Fala, seus loucos, sejam bem-vindos ao Two Players, eu sou o Sandálias, mais uma vez estamos aqui e vamos falar sobre uma série chamada Warrior Nun, ou Freiras Guerreiras. É o seguinte, né, no começo eu vi o trailer, me interessei pela série, através do trailer, só que eu achei que a série, né, teria um conteúdo mais adulto, né? Porque quando começa a série, elas estão... Tudo começa quando elas estão num lugar lá, que é um tipo um... Parece um santuário, parece um lugar assim, né? E uma delas está muito ferida, machucada, e ela que tem o tal do halo, né? O halo, que eu entendi, seria tipo uma coroa, o auréola dos anjos, né? E na hora deles traduzirem no português, que seria halo, eu acho, né? Em inglês, que eu acho que é isso que eles querem falar, eles deixaram como halo, né? Eles poderiam usar auréola, que seria, acho, até mais interessante que halo, mas eles usam halo, né? Então é implantado no corpo dessa pessoa, e essa pessoa tipo ganha alguns poderes, intangibilidade, algumas armas, né? Tem alguns poderes. Daí tá, beleza, essa mulher tá morrendo lá, e daí eles retiram o halo dela, né, e ela acaba morrendo, né, só que daí tinha mais duas freiras lutadoras que estavam lá pra proteger também esse halo, né, que elas seriam, digamos, as... Alguma delas teria que receber esse halo. Só que, enquanto eles estavam tirando esse halo no começo, foi o começo da série, né, começa um ataque lá dos malvadões, né, da parte dos demônios lá, que elas têm que proteger. E elas acabam não ficando ali, indo atrás do demônio. Daí fica lá uma cirurgiã, que tinha tirado o halo da mulher que morreu, né? E pros demônios não pegar, ou não acontecer, ela coloca numa mulher que tava morta, que tava lá. Uma menina, na verdade. Que tava morta, que tava lá. Ela coloca, essa menina volta à vida, né? Que esse halo tem esse poder, é um halo divino, né? Dos deuses. Daí, assim que ela volta, né, a menina não entende nada, eles pegam ela, eles conseguem meio que escapar daquela situação e levam ela para um monastério lá, tipo um monastério, tipo uma igreja, tipo, não sei bem explicar, né, porque eles são meio que uma parte extra da igreja, tem uma parte da igreja que está tentando estudar esse halo para poder recriar, para poder fazer tipo um exército para lutar contra o mal. E tem essas freiras que não querem que ninguém use esse halo para outra coisa ou pro mal, né? Então vem intenção ruim nas pessoas. Então essas freiras protegem esse halo. E tem essa outra parte, contra a parte da igreja que estuda coisas sagradas lá para poder fazer coisas para poder lutar contra o mal ou até, cara, talvez dominar o mundo, né? De uma vez doutrinar o mundo, né? Pelo que deu pra entender. Só que a série começa com um conteúdo mais adulto, né? Só que a partir do momento que vai passando o tempo, porque essa menina que morreu, que foi colocado ela nela, ela morreu e disse que ela se matou. Ela, na verdade, ela era tetraplégica, ela não se mexia, né? Só que assim que ela volta pro mundo dos vivos, digamos assim, né, ela se encontra com um grupinho de cara lá de baderneiro que fica entrando nas casas e roubando as casas e vivendo meio que escondido em casa de veraneio. Tipo assim, uma pessoa que tá viajando, ela mora em outros lugares e tem uma casa de veraneio. Eles invadem essa casa e começam a morar nessa casa por um tempo, né, enquanto essa pessoa não tá ali, né. Por exemplo, eu tenho uma casa de verão que eu uso só em junho, por exemplo. Então eles vão lá, invadem em maio e usam aquela casa, vão embora, né, e eles continuam viajando por ali, né. E essa menina tá com esse halo agora, só que tá vivendo lá entre as freiras, né, sendo meio que treinada pra aprender os poderes. E todo mundo das freiras lá não concorda com isso que foi dado pra essa menina, que essa menina não tinha nenhum tipo de relação com a irmandade, não era freira, não era nada, né, era uma pessoa inútil, pessoa de fora. Então eles não queriam, né? Tem freiras que querem proteger essa menina, tem freiras que querem arrancar o halo dessa menina, deixar ela morrer e querem pra ela o halo. Daí beleza, e começa uma perseguição, né? A partir do momento que ela consegue escapar desse lugar aí, dessa igreja, esse lugar, eu não sei como é que explicar isso, é uma igreja, é um monastério, né? A partir daí começa uma perseguição,
atrás dela. Só que depois do momento que ela consegue escapar, meio que se torna um filmezinho meio adolescente, sabe? Meio uma comédia romântica, porque essa menina tipo tem um parzinho romântico, que eles ficam viajando, né? Não mostra como, mas eles ficam viajando por lugar, como é que ele consegue dinheiro, como é que consegue as coisas, né? Porque o cara já viajou o mundo inteiro. Ele não tem emprego, não faz trabalho, não faz bosta nenhuma, só fica roubando as coisas dos outros, entrando nas casas aí escondido e usando as coisas, tipo, viajou o mundo inteiro. E daí eles começam meio que ter um crushzinho, ela começa a ter um crushzinho por ele, e eles viajando junto, né? E essas freiras atrás dela pra tentar recuperar o Halo, ou tentar recuperar ela pra ela voltar até o treinamento lá no lugar. E os demônios também atrás dela, tentando pegar ela, né? Demônios não necessariamente só demônios, mas pessoas também demoníacas, pessoas do mal, né, no caso. É, tentando ir atrás dela pra também pegar ela, pra poder arrancar o Halo também, pegar, ter esse poder. Essa outra contraparte da igreja também atrás dela pra tentar pegar ela, né? E estudar esse Halo, porque ele não tem acesso, né? O único que tinha acesso é essas freiras, que não quer deixar ninguém tocar. Então começa essa correria entre eles, né? E ela com esse negocinho de comédia romântica com o cara, às vezes, tipo, fugindo com o cara, mas tipo um romancezinho no ar sempre. Eu achei que ela meio que perdeu o tom, porque no começo parecia uma coisa mais séria. E depois começou a virar uma coisa assim, meio comédia romântica, meio comédia romântica, meio filme do adolescente, sabe? Acho que meio que perdeu o tom da seriedade lá dos anjos e coisas. E passa uns dois episódios, eu acho, só com ela de papinho com esse cara, e indo pra cá, e flertando com esse cara, tipo... Pra mim não é interessante isso aí. Porque pra minha história eu queria ver o negócio das freiras guerreiras lutando contra o mal, os demônios, né? Quem são esses demônios, né? O começo eu achei interessante. O trailer também é bem interessante, mas sei lá, não sei se é tão legal assim. Acho que meio que se perdeu a mão na hora dessa comédia romântica que eles se inseriram na série. Vocês viram aí Horror Noon da Netflix? O que vocês acharam? Dê o seu veredito aí. O que você achou? Não esqueça de se inscrever e deixe seu like. E até mais.